estamos aqui na rua Aparecida e nós solicitamos que se colocasse aqui um asfalto. E aqui é a Peramirim. Eles colocaram asfalto? Olha, colocaram, mano. Aqui é rua Aparecida. Nesse pequeno trecho aqui, eles colocaram asfalto. Aí. A gente pediu para colocar até lá embaixo, mas segundo aí o pessoal, como aqui tem cimento, o asfalto não cola, tem que tirar a rua. De qualquer forma, colocaram o asfalto aqui, ó. Aqui, ó, o asfalto. Isso quer dizer que não existe justificativa para eles não colocar asfalto na Peramirim. E aí, mano? E aí, rapaz? E aí, meu camarada? Estou aqui na Jacu Pêssego, interligação aqui de São Paulo com a... o litoral. Vamos fazer agora o projeto Rua Rua aqui, na Rua Peramirim. Mas aqui ela começa como Rua Pedro Medeiros. Você repara que ali tem asfalto, tem guia, tem tudo. E logo ao lado... Oh, olha quanto entulho, mano! Região Jardim da Conquista, Vila Bela. Vamos agora, hoje, fazer o projeto Rua Rua aqui. Início da Peramirim com a Pedro Medeiros. Aqui é tudo bagunçado. Pelo guia, até aqui é Rua Pedro Medeiros. E a parte desse ponto, Rua Peramirim. A gente vai ver isso direto na prefeitura. Projeto Rua Rua. Continuando.
Vem aí, tem. Acredite se quiser, a rua cheia de buraco e ainda ninguém coloca lombada.
piara com a falta de tabaco aí. Eu acredito. Piara. Você viu? A Peramirim começa na continuação da rua Pedro Medeiros, que sai da rua Conte Lopes e acaba aqui na rua Duarte Correia. Você viu que ela começa com guias, asfalto, iluminação e termina com guia, asfalto e iluminação. Só que no meio dela, buracos, boca de lobo entupido, lombada no meio de buracos, falta de calçada, ou seja, descaso e abandono. Cidadão, cada vídeo é um ofício, cada item é um vídeo, ou seja, tudo aqui é encaminhamento e ofício, que será mandado aos 55 vereadores, ao Ministério Público, à Prefeitura e à Subprefeitura. E vai estar lá no blog que a gente tem aberto lá, Ativismo Social, jardintietenews.blogspot.com.br e no VPR Ofícios. Ou seja, cada vídeo é um ofício. Se aparecer alguém aqui fazendo campanha, você só vai poder fazer uma pergunta para ele. E o nosso ofício? Se ele não souber responder, põe para correr. Fato, retrato, registro. Cidadão, entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz. Projeto Rua Rua, o ataque do vampiro.